Cobrança é ao vivo, por isso que a gente já vai direto com Iula Braga. Ela está na Defesa Civil, ao lado de Sóstenes Macedo, diretor do órgão. Sóstenes acompanhou aí, né, Iula, todas essas reportagens, essas entradas ao vivo, tanto de Tarsila Alvarindo, direto de Itapuã, Vanessa Fonseca em Macaúbas, a gente mostrando problemas, transtornos provocados pela chuva. E eu quero saber, né, de Sóstenes Macedo, se ele já vai enviar alguma equipe para essas localidades que tiveram esses prejuízos em decorrente do temporal. Bom dia mais uma vez. Bom dia novamente, Tialia, é isso mesmo, já estamos aqui na Defesa Civil, na companhia de Sóstenes Macedo, exatamente, a gente acompanhava aqui a nossa programação e ele estava realmente vendo essas duas situações e de lá do estúdio, Tialia, já repercute, né, em relação a esses casos que acabamos de mostrar ao vivo com as nossas equipes de reportagem. Estivemos no quilômetro 17 de Itapuã, também Caixa d'Água, pelo que você avaliou, o que é de competência da Defesa Civil, o que se pode fazer por essas pessoas? Bom dia, Sóstenes. Bom dia, Iula, bom dia, Tialia, bom dia a todos os telespectadores da Record TV Itapuã. Nós tivemos um domingo extremamente chuvoso. Em algumas localidades, chegamos a extrapolar 100 milímetros de chuvas acumuladas aqui na capital baiana. Para vocês terem uma ideia, a média histórica para todo o mês de dezembro é de 58 milímetros. Nós ultrapassamos no pluviômetro de Ondina, que é aquele que se faz a medição da média histórica, em 130%, em apenas 48 horas. Então, observe que foi uma grande quantidade de chuva em pouco espaço de tempo, o que gera esse tipo de ocorrência de alagamentos na cidade. Observando as imagens há pouco, de imediato já pedi que fosse feita aqui a anotação para encaminhar para a Secretaria de Manutenção fazer uma vistoria e identificar do que se trata. Pode realmente ter sido uma grande quantidade de água em pouco espaço de tempo naquela localidade, o que gera esse tipo de transtorno. É como se nós abríssemos 10 torneiras em uma pia. A rede de drenagem ela não é preparada para recepcionar tanta água em tão pouco espaço de tempo. Mas isso só o estudo que pode ser feito a posteriori pela Secretaria de Manutenção poderá apontar. Em relação à contenção apresentada na outra matéria, a contenção já foi realizada pela Secretaria de Infraestrutura por meio da Superintendência de Obras Públicas da SUCOP. Tem um trecho ainda que deve ser realizado no futuro e aí a gente vai encaminhar mais uma vez esse tipo de solicitação para aquela pasta para que eles façam nova avaliação. Vale salientar de que são áreas que são monitoradas, são vistoriadas pela Defesa Civil e sempre que a população observar situação de risco, deve ligar para o 199 para que um dos nossos profissionais, sejam eles arquitetos ou engenheiros, possam ir a campo realizar a vistoria e encaminhar para os órgãos setoriais responsáveis a fim de que eles realizem também a sua vistoria e posterior solução. Ou seja, um trabalho conjunto, né, que deve ser feito, né, a gente sabe que tem, quando a gente fala em chuva, quando a gente vê esse grande volume, a gente já pensa logo em recorrer à Defesa Civil, que é realmente o correto, até para se trabalhar com uma segurança, para que a pessoa se sinta segura ali dentro de casa, no bairro onde mora, mas a gente sabe que dentro, né, de uma instituição, ou seja, dentro de uma prefeitura, são vários órgãos e aí cada um tem que atuar dentro da sua competência. Daqui a pouco a gente vai continuar repercutindo isso, vamos falar de previsão do tempo para você já preparar a sua semana, mas como o Sóstenes adiantou, o domingo foi de muita chuva em Salvador, né? Para muitos um domingo de preguiça em casa, eu estava aqui no plantão, percorri diversas ruas, avenidas de Salvador, a gente vai acompanhar agora todos os detalhes na minha reportagem. O domingo parecia nem ter começado. O céu sequer clareou. No meio da manhã ainda estava escuro e a chuva não dava uma trégua. A rua Sérgio de Carvalho, mais conhecida como Vale da Muriçoca, que liga a Avenida Vasco da Gama ao bairro da Federação, ficou tomada pela água e pela lama. Resultado da terra que escorria com o temporal. Desafio para os motoristas nas grandes avenidas. Na Bonocô, a chuva era forte e as poças de água limitavam a visão. Na São Martinho, o mesmo cenário. E pela avenida, essa imagem impressionante. A escadaria que liga o bairro da Fazenda Grande do Retiro a São Martinho virou uma verdadeira cachoeira. Esta senhora se arriscava ao subir em meio à queda d'água, que vinha com força. Na Avenida Nilo Peçanha, na Cidade Baixa, mais alagamento. E o volume de água se estendia por todo o bairro da Calçada, mas não desanimou a galera do pedal, que seguia firme e em grande número, mesmo debaixo de chuva. Apenas esta ciclista acabou optando por não continuar e deixou o percurso de moto com a bicicleta no colo.
Um telespectador enviou este registro da janela de casa. Ele conta que é a área externa do condomínio Vivendas do Mar, em São Tomé de Paripe, subúrbio ferroviário de Salvador. O conjunto foi recém-inaugurado. Já este outro telespectador enviou imagens de um trecho das Sete Portas em pouco tempo de chuva. Sete Portas, só meia hora de chuva. Estes registros já são da Via do Tororó, que dá acesso à Estação da Lapa. Um carro acabou submerso neste alagamento e o motorista ficou ilhado. Foram os moradores que tiveram que ajudar. O homem estava na primeira viagem como motorista por aplicativo. Assim que ele jogou o carro, a água estava muito cheia e aí ele acabou caindo e ficou desesperado pedindo socorro. A gente correu no gelo e foi para lá e tirou, entendeu? Quer dizer, protegendo também a vida do irmão cidadão que está no dia a dia na luta. Depois de ajudar o motorista, Márcio se dedicou a limpar o bueiro, que teria entupido o reflexo de uma obra durante uma desapropriação de casas na localidade. Estava pegando, tirando os entulhos que desceu do esgoto, jogando para o canto, limpando a rua, que eles fizeram o cenário de guerra e deixaram tudo sujo. Pelo menos tirasse e deixasse a área limpa, que está dando muito mosquito da dengue também aqui. Aqui ninguém está dormindo de noite, muita dengue, muito rato. O domingo será marcado por tempo fechado durante todo o dia. A Defesa Civil de Salvador emitiu, inclusive, um alerta de chuva moderada a forte ao longo de todo o dia, com risco para alagamentos e deslizamentos de terra. O diretor-geral da Codesal alertou ainda que até o meio da manhã o órgão já tinha recebido dezenas de solicitações de emergência, reflexo da chuva que começou ainda na madrugada. Desde as primeiras horas da manhã desse domingo, nós contabilizamos mais de 60 milímetros em alguns bairros da capital baiana nas últimas 6 horas, a exemplo de Brotas, Matatu de Brotas. Em outras regiões de Salvador também sofreram com o impacto das fortes chuvas. Até então, nós já temos 20 solicitações feitas pela população por meio do 199. E a todos que percebam risco nas suas comunidades, nas suas localidades, ligar para o 199. Seja por conta de escorregamento de terra, por conta de uma fissura ou rachadura da sua casa, ou mesmo inclinação de algum vegetal. Sobre o caso que mostramos agora também ali em relação ao Tororó, no acesso à Lapa, a SEMAN também já foi acionada para poder resolver a situação, esteve lá, já fez uma limpeza do local para evitar que a situação volte a se repetir com aquele entulho, o resto de obra que acabou entupindo ali onde seria o local para o escoamento da água. Mas certamente você que está acompanhando a nossa programação está se perguntando como é que vai ficar o tempo. Muita gente amanheceu, viu, Sóstenes, apreensivo dessa segunda, se ia ter que sair para começar a semana, a rotina debaixo de chuva. Como é que fica a nossa semana? Iula, por conta da laninha que vem alterando aí a nossa característica climática aqui em Salvador e no mundo, a gente vem observando que, segundo os meteorologistas, até janeiro nós enfrentaremos momentos semelhantes a esse. Agora, é certo que durante essa semana nós teremos uma temperatura mais amena, algo muito parecido com o início da manhã dessa segunda-feira, com possibilidade de pancada de chuvas, mas com céu aberto. Então, ao que se apresenta para a perspectiva dessa próxima semana é de que temos mais tranquilidade, graças a Deus. É motivo para comemorar e para trazer tranquilidade para quem sai cedo, pega o transporte público, enfrenta trânsito. De fato, a chuva acaba atrapalhando um pouco mais. A gente volta com você. Obrigada, Sóstenes. Tiali, é com você no estúdio. Muito obrigada, Iula Braga. Agradece também a Sóstenes Macedo. Que bom que ele já nos tranquilizou, né? Que teremos uma semana mais tranquila, com essa chuvarada indo embora. Um ótimo dia para vocês. Vamos seguindo aqui, 7h53 da manhã.